Boa tarde, pessoal do meu canal. Bom dia, boa noite, meu Brasil. Hoje apareci com essa toalha aqui na cabeça. Peraí. Ai, acabei de sair do banhozão, e hoje apareci aqui pra dar um oi pra vocês, porque faz um tempão, né? Já que eu não converso, não troco mais ideia com vocês. Mas minha vida tá meio corrida, comecei uma nova rotina e assim tá bem puxado e comecei a trabalhar de novo, né? E agora eu tô pegando firme no meu trabalho, tô amando meu serviço, tá um sossego e graças a Deus, Deus é tão bom que escutou minhas preces, minhas orações, né? E assim. Nossa, a gente já tá frio. E tem muita coisa boa por aí. E hoje é sexta-feira e eu tive que faltar hoje por causa que hoje eu estou em mudança. E hoje vai ser minha mudança e nós vamos sair desse apartamento velho. Nossa, olha a situação disso aqui, gente. Olha a sensação disso aqui, eu tô tão nervosa, tô tão estressada com isso. Eu tô estressada porque eu não aguento bagunça, eu não aguento. Eu não suporto essas coisas, entendeu? Então eu quero logo fazer de uma vez, mas eu também tô bem cansada porque essa semana foi muito corrido. E essa semana eu tô indo trabalhar lá em Omihachiman. E Omihachiman é uma cidade de quatro estações aqui perto, né? Aqui perto de casa, mas fica quatro estações. Eu tenho que pegar o trem e voltar para casa e ir pro trabalho, né? Então vou de trem e volto de trem. Então tá muito puxado e eu comecei a fazer hora extras e semana que vem vai ficar mais puxada ainda, que ontem tivemos reunião na fábrica e, tipo assim, vai ter muita hora extra, graças ao nosso bom Deus. E eu vou estar trabalhando pra chuchuba. E assim, é uma rotina nova, né? Então, até eu acostumar meu corpo, tudo, né? Tá meio complicado. E eu tô sentindo muita. Nossa, gente, eu tô sentindo muito. Isso aqui é mais ou menos um desabafo pra vocês, tá? Eu tô sentindo muito, muita falta da academia. Olha, eu não tenho tempo mais pra ir pra academia. Não é frescura minha, não é desculpas, tá? Não é desculpas, não é frescura. E eu não vou desistir da academia, não. Porém, nesse exato momento, eu preciso urgentemente focalizar bem, bem mesmo nos meus objetivos. E eu tenho muito objetivo. E, tipo assim, a academia é um objetivo. Mas, tanto é que eu tô tomando whey protein, tudo. Tô fazendo minha dieta, tô fazendo minhas coisas, tudo bonitinho. Mas, gente, eu não tô tendo tempo pra treinar. Opa, peraí. Eu falo demais. Eu falo. Eu bebi um pouquinho do whey. Eu não tô tendo. Vou beber um pouquinho aqui, peraí. Pensa no whey protein bom. De chocolate. Esse aqui é de chocolate. É uma delícia. Assim mata minha vontade de comer chocolate, apesar que eu tô fazendo minha dieta direitinho, tudo, tô comendo frango, tô comendo salada, tô comendo. Peraí, minha unha. Tô comendo frango, tô comendo salada, tô comendo batata doce e tudo. Na hora do almoço, lá do meu serviço, o bom do serviço é que, tipo assim, eu tenho um horário de tomar café, eu tenho um horário de almoçar, eu tenho os intervalos que eu tenho que comer. Então, assim, senão eu não aguento trabalhar. E assim, é 13 horas direto, 13 horas direto dentro de uma fábrica, gente.
Semana que vem eu vou começar a fazer muita hora extras. Em nome de Jesus, vai ser bem abençoado mesmo. E semana que vem vai ser. Eu vou sair da fábrica simplesmente 7h30 da noite. Então eu dependo do trem para voltar para casa. Então, assim, eu dependo do meu trem para ir voltar para casa. Então, eu dependo do horário do trem. O trem chega em 5 minutos, ou parece que é mais, ou é 10 minutos. Não me lembro muito bem. É 5 minutos, é 10 minutos, né? Então, assim, é muita correria, muita coisa. Então, eu precisava muito vir aqui conversar com vocês. Por causa que vocês estão meio que por fora do que tá acontecendo, né? Então eu quero desabafar um pouco com vocês. Se eu sumir do canal, é por conta disso, gente. Porque eu não tô tendo tempo pra mim. Eu não tô tendo tempo nem pra mim ir pra academia, nem pra mim fazer minhas coisas que eu tanto gosto. E assim, eu tô sentindo muita falta da academia. E tanto é que eu faço em casa. Nesse meio dessa bagunça que eu faço em casa, porque eu estou sentindo muita falta mesmo, e é uma coisa que me faz muita falta, só que não é desculpa, é o cansaço do meu corpo, é o tempo que eu passo muitas horas no trabalho em pé, na maior correria, no maior palmeira, então assim, ou eu priorizo a academia. Eu priorizo o meu trabalho, então por enquanto ainda não consegui auxiliar os dois ao mesmo tempo, entendeu? Então por isso eu peço que para vocês desculpas, por causa que se eu sumir do mapa vai ser por conta disso. E enquanto a academia eu não. Peraí. Enquanto academia, eu não vou parar, entendeu? Mas só que eu tô pensando em 3 vezes ao dia. Tipo assim, sexta, sábado e domingo. Porque é os únicos dias que eu vou poder ir. Ou no sábado e no domingo, entendeu? Por causa que é muito puxada a carga horária de trabalho. E eu não tô desistindo. É apenas é uma carga horária de trabalho muito pesado. E eu preciso trabalhar, né, meu povo? E eu tô gostando do meu trabalho. E eu preciso trabalhar. Então, assim, nós estamos com nós estamos com novo ritmo no nosso canal. E eu também tô com uma nova vida. E em breve eu vou trazer muito mais coisa para vocês. Tô querendo montar meu quarto novinho. Eu tô querendo mobiliar meu quarto, né? Arrumar meu quarto. Então, assim, gente, eu peço desculpa mesmo que eu não estou arrumando desculpas para mim ir para academia, mas assim, né? É que realmente a carga horária tá puxada pra mim, então não é que eu não tô desistindo, não tô desistindo, eu faço em casa, tá ligado, né? Que eu faço em casa. E é isso. Tchau, fui.